bom dia, repetidora Morro do Avião, bom dia a todos, PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos, bom dia, bom dia. Repetidora Morro do Avião, Carlopolis Parana. Bom dia, repetidora, bom dia a todos, bom dia Paraná, bom dia região, PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos, São Paulo, bom dia, bom dia. Bom dia pro amigo aí de São Carlos aí, um abraço, sou 5 TJK. A temperatura é Júlio, tô morto. Ok, QSL é Júlio, né? TJK PU5, bom dia aí, tá móvel aí, né? A gente tá aqui por São Carlos, São Paulo, propagação muito boa, acionando a repetidora com 6 watts aí e retornando com 9 o sinal aí, uma bela propagação, ok? Aqui é PU2 Tango Lima Kilo, Gob por São Carlos, São Paulo, vê se QSL Júlio TJK QSL. E aí, amigo de São Carlos, bom dia, um abraço aí. Aqui, móvel, Carlopolis, mesma localidade do repetidor. A propagação tá aberta aí, proporcionando contatos aí. É isso aí, a gente vai chegar por aqui no serviço. Bom contato pro senhor aí. Até outra hora. Ok, QSL, ô Júlio, aquele bom dia para você, proteção divina aí e nossos agradecimentos aí aos mantenedores dessa excelente repetidora aí de Carlópolis aí, Morro do Avião, ok? É PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos, São Paulo, que vai agradecendo. Tenha um bom dia e a proteção divina aí, ok? Bom dia, repetidora, Morro do Avião, bom dia, PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos, São Paulo, bom dia, bom dia. Tá aí, acionando a repetidora Morro do Avião, com 5 watts aí, um retorno de 9+, muito bom. Sinal, muito boa propagação, repetidora muito boa aí, a Morro do Avião, Carlopolis, Paraná. Bom dia, repetidora Morro do Avião, bom dia Paraná, bom dia região, por aqui PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos, São Paulo, bom dia a todos. Bom dia, Gob. Deu 5WYA, Juliano, pela cidade de QUATIGUA. Bom dia. Bom dia, meu amigo, como é que tá por aí? PU2 Tango Lima Kilo, chegando muito bem a repetidora aqui em São Carlos, como já reportei para outro amigo aí. Chegando 9+, aqui, acionando com 5 ou 6 watts aqui, ok, meu amigo? QSL, PU2 Tango Lima Kilo, Gob, São Carlos. Tá aí, positivo. Beleza, Gob? Tranquilo. Realmente, né, a propagação quando abre aqui, a repetidora Morro do Avião vai longe, hein? Tá bom? Prazer aí, Gob. Tango Lima Kilo e aqui é Whisky Yankee Alpha, hein? Eu 5. Tá bom? Eu tô aqui no QAP. Tá esperando você falar com o Júlio, mas agora que deu pra mim dar um taco. Tá bom? Beleza, Gob, um abraço, que a P quer me ver por aqui, hein? Como é que tá o tempo aí? O clima tá quente, tá frio, como é que tá aí?
ok, QSL P5 e Whisky Yankee Alpha, ok, QSL. O dia aqui é céu de brigadeiro, hein? Um pouquinho frio aí, 22, 23 graus, né? Temperatura caindo, fica bom para propagação, ok, meu amigo? Mas um belo dia aqui, sem nuvens, céu de brigadeiro aqui, sol já levantando por aqui. QSL, PU2 Tango Lima Kilo, GOB São Carlos, São Paulo, ok? Estou fazendo um vídeo aqui, aproveitando essa bela propagação. Depois eu vou colocar no YouTube lá, QSL. O canal lá é Tigre Brasil. Vou colocar DX Tigre Brasil, repetidora de Carlópolis, aí pra gente ver a propagação boa como está aí. QSL, meu amigo, PU5, Whisky e Yankee Alpha, câmbio. Positivo, Gob. Tranquilo, hein? Tá bom, vai lá, filma lá. P5, WYA, Juliano pela cidade de Quatiguá, né? Aqui eu tô tipo 6 e a link tipo 1, tá bom? A gente faz um crossband aqui pra falar de HT, tá bom? Eu tô de HT no momento, pra ficar aí uma qualidade melhor, né? Pra manter estabelecida aí a conexão com o repetidor, tá bom, Gob? Mas se eu for na base ali, colocar o HT ali na antena, funciona normal. Ou se eu capturar um lugar aqui, né? Achar um lugar bom, também fala de HT de anteninha. Beleza? Anteninha de borracha. Eu tô usando um TM732A ali pra fazer o crossband. Beleza? Então a gente faz essa brincadeira aí pra acionar melhor o repeteco aí. Tá bom, Gob? Mas tá chegando aí, olha, 100% no repetidor, hein? Tá bom? Tá 100% o áudio aí, passando firmemente, né, fiel também aí o áudio, não tá fugindo nada, muito, QRM também tá muito pouquinho, não tem, lá de vez em quando só dá uma oscilada aí, tá bom, Gob? Mas tranquilo, tô aqui que é a PQRV Juliano pela cidade de Quatiguá, P5WYA que é a PQRV. Ok, Juliano, TKS pelos comentários aí, você também chega perfeito aqui, sem QRM aqui, repetidora chegando 9 mais aqui, muito bem chegado aí. A gente está acionando ela com 5, 6 watts aqui, o IAESO FT 2900 e a antena quadracúbica de 7 elementos aí a uns 7 metros do solo aqui, ok? Mas é isso aí, Juliano, PY5, Whisky e Yankee Alpha aí, QSL aí, TKS, tenha um bom dia, uma boa semana aí, né? E aproveitando essa bela propagação aqui, né? Vou finalizar o vídeo aqui, já tá com 8 minutos aqui, e depois eu vou adicionar lá no YouTube, canal Tigre Brasil, DX Tigre Brasil, repetidora de Carlópolis, aproveitando a propagação que está muito boa. QSL, meu amigo Juliano, finalizando por aqui o vídeo, ok? Deixo com você novamente aí, câmbio. Positivo, Gob. Obrigado aí pelo QSL trocado, né? Aí as invertidas da ponta da antena, né? Que fala, né? Tá bom? O encontro da ponta das antenas aí, cruzamento de antena. Tá bom, Gob? Beleza. Um abraço aí, tudo de bom. Bom dia pra você. Aqui, ó, exatamente 8 horas e 45 minutos. Céu limpo, tempo bom, né? E vai esquentar hoje, hein, rapaz? Hoje vai pegar fogo o negócio pro Quatiguá. Hoje vai estar difícil pra rodar, hein? O carro aí, sem ar-condicionado, não é fácil não, hein? Se põe um gelinho no carro hoje. Tá bom, Gob? Um abraço aí, tudo de bom. Obrigado pelo QSO aí. Até mais. Tchau, tchau, de P5WYA.